conosco. Temos orgulho em ser a companhia aérea que dá mais vida ao seu tempo. Permaneça sentado, com seu cinto afivelado, até que os avisos luminosos se apaguem. A partir de agora, você também pode fazer ligações e enviar mensagens. Daremos as orientações para o desembarque. Thank you for flying with us. We are proud of being the airline that adds more life to your time. Please remain seated with your seatbelt fastened until the signs have been switched off. From now on, you can also make calls and send messages. Now, we will give you instructions for deplaning. Sejam muito bem-vindos à Goiânia. São 7:34 do horário brasileiro de verão. Confirmando o nosso compromisso com a pontualidade, pousamos no horário previsto. Se você se destina a esta cidade ou tem conexão, por favor, desembarque. Lembre-se de levar com você todos os pertences. Se precisar de ajuda, fale com nossa equipe. Tenham todos um ótimo dia. Welcome to Goiânia, the local time is 35:07 a.m. local time. Confirming our commitment, punctuality will end at unscheduled time. If this is your final destination where we're connecting, please deploy and remember to take all your belongings. If an house may stop or ground set, even if you stay in Goiânia, have a great day.